Boa noite, senhoras e senhores, vereadores, vereadoras presentes. Alertamos os vereadores que se encontram em outras dependências para a abertura da sessão ordinária. Solicitamos ao DOC secretário Carlos Hernandes que faça a chamada de presença dos senhores vereadores. Boa noite, funcionários da Câmara Municipal. Boa noite a todos. Vamos para a chamada de presença dos senhores vereadores. Vereador Tadami Kawata, presente. Vereador Sidney Cinti, ausente. Vereador Niriqueda, ausente. Vereador Ney Giron, ausente. Vereador Mário Mardegan, presente. Vereador José Roberto, ausente. Vereador Gilberto Mantovani, ausente. Vereador Edivaldo Antônio dos Santos, ausente. Vereadora Edna Flor, ausente. Vereadora Duvalina Gomes da Silva Garcia, ausente. Vereador Dema Demar Ferreira Pessoa, presente. Vereador Clemente Cabazana, presente. Vereador Professor Cláudio Henrique, ausente. Vereador Cabo Claudino,
presente. Vereadora Clarice Martins Andorfato, ausente. Vereador Carlos Hernandes, presente. Vereador Bonifácio Campané, ausente. Vereador Arlindo Araújo, presente. Vereador Antônio Edivaldo Costa, ausente. Está presente, nesse momento, também a vereadora Duvalina Gomes da Silva Garcia. Vereador Mário Mardegan, presidente, nesse momento da sessão. 8 vereadores estão presentes, 11 ausentes. Havendo o número legal, sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos da 31ª sessão ordinária do 4º ano da 3ª legislatura da Câmara Municipal de Araçatuba. E de início, em conformidade com a resolução número 1167, de 11 de abril de 1994, regimento interno, convidamos o vereador Clemente Cavazana para que faça a leitura de um texto da Bíblia Sagrada. Carlos Hernandes, que faça a leitura de um texto da Bíblia Sagrada. Bem-aventurado é aquele que atende ao pobre. O Senhor o livrará no dia do mal. O Senhor o livrará e o conservará em vida. Será abençoado na terra. E tu não o entregarás à vontade de seus inimigos. O Senhor o sustentará no leito da enfermidade. Tu o restaurarás na sua cama de doença. Dizia eu, Senhor, tem piedade de mim, sara minha alma, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim, dizendo, quando morrerá ele e perceberá o seu nome? E se algum deles vem ver-me, fala coisas vãs. No seu coração amontou a maldade, saindo para fora. É disso que fala. Todos os que me odeiam murmuram a uma contra mim. Contra mim imaginam mal, dizendo, uma doença má se lhe tem apegado e agora que está deitado não se levantará mais. Até o meu próprio amigo íntimo, em que eu tanto confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o seu calcanhar. Porém, tu, Senhor, tem piedade de mim e levanta-me para que eu lhes dê o pago. Palavra do Senhor. Ainda gostaríamos que o vereador Carlos Hernandes faça a leitura do artigo da Declaração Universal dos Direitos Humanos, lugar do vereador Arlindo Mariano de Araújo Filho. Artigo 14º. Toda pessoa vítima de perseguição tem o direito de procurar e de gozar asilo em outros países. Este direito não pode ser invocado em caso de perseguição legitimamente motivada por crimes de direito comum ou por atos contrários aos propósitos e princípios das Nações Unidas. Obrigado, vereador Carlos Hernandes. Nesse momento eu convido o presidente Antônio Edivaldo Costa Aldunga para assumir a presidência. Apenas para constar minha presença, presidente. Tudo bem. Consta a presença dele aí, secretário, fazendo um favor. Passamos agora ao grande expediente. Boa noite, senhoras e senhores. Todo o poder emana do povo.
Colocamos em votação, de acordo com o artigo 147-A do Regimento Interno, a ata da sessão anterior e da quarta sessão extraordinária, as quais ficarão à disposição dos senhores vereadores até o final do grande expediente, sendo que não havendo nenhuma manifestação em contrário, serão consideradas automaticamente aprovadas. Comunicamos também aos vereadores que as indicações devidamente assinadas pelo autor, entregues a esta mesa, ficarão à disposição até o final do grande expediente para conhecimento, após o que serão consideradas aprovadas. Solicito ao vereador Mário Mardegan a leitura das correspondências recebidas do Executivo. Encaminha a resposta ao requerimento das vereadoras Durvalina Gomes da Silva Garcia e Edna Flor e do Edil Ney Girão. Indicação da vereadora Clarice Guelfi Martins Dorfato, do Edil Gilberto Mantovani e do Edil Ney Girão. Envia os balancetes da Receita e despesa da Prefeitura Municipal referentes aos meses de agosto de 2004. Vamos agora para a leitura na íntegra dos documentos diversos. Senhor Presidente, da lei complementar, em atendimento ao disposto da número 4 do artigo 9 da Lei Complementar Federal número 101 de 4 de maio de 2000, que estabelece normas de finanças públicas voltadas para a responsabilidade na gestão fiscal e a fim de demonstrar e avaliar o cumprimento das metas fiscais do Executivo Municipal deste último quadrimestre. Solicito às providências de Vossa Excelência para que seja agendada a data de 30 de setembro de 2004, às 9 horas, nas dependências dessa Igreja Câmara Municipal para a realização da audiência pública de finanças. No ensejo, reitero a Vossa Excelência nosso protesto de estima e apreço. Atenciosamente, Jorge Malu Neto, Prefeito Municipal, ao excelentíssimo senhor Dr. Antônio Edvaldo Costa, Presidente. Vamos para a leitura das correspondências. Senhor Presidente, para atender integralmente os quesitos dos requerimentos número 515/2004 de autoria das vereadoras Edna Flor e Durvalina Gomes da Silva Garcia, com fundamento na lei orgânica do município, solicito as providências de Vossa Excelência visando a prorrogação do prazo por 15 dias para prestar os esclarecimentos e informações devidas. Tal providência é necessária face à necessidade de se dar em busca em arquivos e dar informações de diversos órgãos da administração municipal para complementar os esclarecimentos necessários. Esperando contar com a atenção de Vossa Excelência, afirmo-me atenciosamente Jorge Maluri Neto, Prefeito Municipal, ao Presidente Antônio Edvaldo Costa Dunga. Submeto a apreciação do plenário. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. A leitura das correspondências de diversos. Ministério de Desenvolvimento Social notificando a transferência de recursos financeiros em favor desse município no valor de R$ 2.700.000. Comunico a Vossa Excelência a transferência do recurso para Fundo Municipal de Assistência Social de Araçatuba, né, 2.700.000, sendo 1.000 para o pagamento de Bolsa Criança Cidadã e 1.700 destinados à manutenção de jornada ampliada à arrecadação do trabalho infantil nos meses de julho de 2004. Atenciosamente, Marcos Chagas Gomes, Coordenador-Geral de Finanças, ao excelentíssimo senhor Presidente da Câmara Municipal de Araçatuba, Antônio Edvaldo Costa Dunga. Vamos agora para a leitura de vetos. Por meio desse, comunico a Vossa Excelência que decidi vetar totalmente nos termos da Lei Orgânica do Município o autógrafo número 115 de 23 de agosto de 2004, que dá nova redação ao parágrafo 1º do artigo 407 da Lei Municipal número 1526/71, Código de Posturas. No apêndice deste, submeto a elevada apreciação dessa
e dilidade às razões do veto. No ensejo, renovo, Vossa Excelência, nosso protesto de estima e apreço. Atenciosamente, Jorge Malu Neto, prefeito municipal, ao presidente Antônio Edivaldo Costa Dunga. Leitura de projetos de lei do Executivo. Senhor presidente, tem mantido o plano desde o início da atuação da administração, tem-se mantido o plano de saúde para todos os funcionários municipais através de convênio firmado com o Sindicato dos Servidores Municipais, SISEMA. Citado plano de saúde tem vigência até o final deste mês, conforme convênio firmado através da Lei número 5.959 de 2001. A administração municipal pretende continuar oferecendo esse benefício a todos os seus funcionários como forma de permitir-lhes acesso aos melhores meios e formas para cuidar de sua saúde. Assim, é com muita satisfação que submetemos a apreciação dessa edilidade o incluso projeto de lei que autoriza o Executivo Municipal a celebrar convênio com o Sindicato dos Servidores Municipais de Araçatuba SISEMA, objetivando a implantação de plano de saúde, por considerar a matéria relevante com fundamento no artigo 40 da Lei Orgânica do Município, solicitamos regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, prefeito municipal, Dr. Jorge Malurinetti, ao presidente Antônio Edivaldo Costa Dunga. Consultamos o plenário, se considera o presente. Projeto, objeto, deliberativos, favoráveis, permaneçam como estão, aprovado. Olha que show, hein? Senhor quer ler? Pode ler, faz favor. Foi bom, viu, Dunga? Pode ler? Boa noite, vereador Pastor Bonifácio Campanella. Boa noite, presidente. Boa noite, novos vereadores, público aqui presente, funcionários desta casa. Câmara Municipal de Araçatuba decreta, artigo 1º, o inciso 1º do artigo 5º da Lei Municipal 5.008, de 12 de maio de 97, que estabelece normas para a exploração de serviços de transporte em veículos de aluguel, táxi e da outras providências, com redação dada pela Lei Municipal 5.314, de 14 de agosto de 98, passa a vigorar com a seguinte redação. Primeiro item, ter menos de 20 anos de fabricação. Artigo 2º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Sala da sessão, em 23 de setembro de 2004, vereador Antônio Edivaldo Costa, o Dunga. Consultamos o plenário, se considera o presente. Projeto, objeto, deliberativos, favoráveis, permaneçam como estão, aprovado. Câmara Municipal de Araçatuba decreta, artigo 1º, fica declarada de utilidade pública a Associação da Igreja Metodista, Quinta Região Eclesiástica, entidade sem fins lucrativos, com sede na Rua Uruguai, número 1190, nessa cidade de Araçatuba. Artigo 2º, esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Sala da sessão, em 20 de setembro de 2004, o vereador Mário Mardegan. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Denomina José Ottoboni a área destinada à construção de uma praça localizada entre a Rua América do Sul e a Avenida Joaquim Pompeu de Toledo. Artigo 1º, fica denominada Rua José Ottoboni, área destinada à construção de uma praça localizada entre a Rua América do Sul e a Avenida Joaquim Pompeu de Toledo. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Sala da sessão, em 20 de setembro de 2004, vereador Mário Mardegan. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação.
Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao pastor Bonifácio Campanella, secretário, que faça a leitura de urgência do projeto de lei. Senhor presidente, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, urgência para discussão e votação do projeto de emenda à lei orgânica número 004/2004, de nossa autoria, que altera dispositivos da lei orgânica do município em tramitação nesta casa. Sala das sessões, 21 de setembro de 2004, o vereador Sidney Cinti. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto deliberativo. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Vamos para a leitura de mais um projeto de resolução. Câmara Municipal de Araçatuba decreta artigo 1º. A emenda e o artigo número 1 da Lei Municipal 5.493, de 16 de junho de 99, que denomina Manuel Brito a Rua 04, localizada no loteamento Jardim das Oliveiras, passam a vigorar com a seguinte redação. Emenda. Denomina Manuel de Brito a Rua 4, localizada no loteamento Jardim das Oliveiras. Artigo 1º. Fica denominada Manuel de Brito a Rua 4, localizada no loteamento Jardim das Oliveiras. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Sala das sessões, 22 de setembro de 2004, vereador Ney Giron. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Eu solicito ao vereador José Roberto que faça chamada nominal para a verificação da urgência do vereador Sidney Cinti no projeto anterior. Tadami Kawata. Sim. Sidney Cinti. Sim. Nilo Iqueda. Sim. Ney Giron. Ney Giron. Sim. Mário Medegan. Sim. Pastor José Roberto. Sim. Gilberto Mantovani. Sim. Edival Antônio dos Santos. Sim. Edna Flor. Edna Flor, ausente. Duvalina Gomes da Silva Garcia. Sim. Dema, Demar Ferreira Pessoa. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Professor Cláudio Henrique da Silva. Ausente. Cabo Claudino. Sim. Clarice Guelf Martinha Dorfato. Sim. Carlos Hernandes. Sim. Bonifácio Campané. Sim. Arlindo Araújo. Sim. Antônio Edvaldo Costa do... Senhor presidente, 16 votaram sim e 2 vereadores se encontram ausentes. Fica aprovado, portanto, o requerimento de urgência. Passamos agora para a leitura de requerimentos de voto de pesar. Tem a ordem, excelência. Apresentado a possibilidade das eleições, e realmente o trabalho dos seus vereadores, eu pediria que fosse colocado ao plenário para que nós cancelássemos o pequeno expediente na data de hoje. O requerimento verbal do vereador Clemente Cavazanos, que forem favoráveis... Mas estou submetendo ao plenário... Não, desculpa, ô, presidente. É, aqui, todas as vezes que foi pedido para suspender o pequeno expediente, foi pedido para os vereadores que falavam no dia. Eu acho... Não, senhor. Todas as vezes que foi pedido aqui, foi pedido para o vereador que falava no dia. Eu acho que eu e o vereador Batata não fomos consultados por isso, nem pela vereadora Edna. Eu gostaria de falar no pequeno expediente hoje, que eu tenho alguns assuntos para tratar.
Eu não gostaria que fosse, de maneira nenhuma, eu gostaria que fosse respeitado o meu dia de falar. Porque todas as vezes que foi pedido aqui, foram pedidos pelos vereadores que falaram no dia. Eu não gostaria que o senhor nem submetesse essa votação, porque as outras vezes foi pedido pelos vereadores que falaram no dia. Senhor presidente, pela ordem. Eu me sinto prejudicado uma vez com o adiamento, seria minha vez de falar hoje. Então, como houve um adiamento, os vereadores que falariam hoje foram prejudicados. Então, teria que considerar esse fato. Mas submeteu a três sessões e foram todo mundo prejudicado. É isso que eles estão alegando. Não. O negócio é o seguinte, vereador, o presidente. Senhor presidente, isso aqui foi pedido, às vezes foi pedido dos vereadores que falaram no dia. Eu espero que essa casa respeite. Isso aqui tem que ter uma democracia. Não é porque o vereador está dando quer, outro vereador quer, que isso aqui vai ter que ser imposto aqui dentro. Tem que ter respeito esse troço aqui. Eu vou falar hoje, eu não vou dispensar meu pequeno expediente de maneira nenhuma. O vereador o Batata também disse que não vai dispensar. E nós queremos falar hoje, que é nosso direito, nós queremos falar. E quando foi pedido aqui, foi pedido para outros vereadores. Pelos vereadores que falavam no dia. É ordem, presidente. Mas eu acho que o plenário é soberano. E a outras vezes foi pedido, foi colocado em votação. Eu peço que seja colocado em votação. Eu não me respeitei nenhum colega com relação a esse pedido. Pelo contrário, eu estou vendo que os colegas estão em atividade política. E nada ia prejudicar se fosse cancelado. Agora, eu acho que o plenário é soberano e não é eles, os três vereadores, porque eu, também um dia, no meu dia, foi pedido e eu concordei. E não vinha que reclamar isso, não. Eu acho que nós devemos aqui obedecer o plenário. O plenário eu achar que sim, bem, se nós achar que não, então tudo bem. Você ia levar de sim, mesmo. Eu gostaria, senhor presidente, que se fosse respeitado o direito dos vereadores que falam pequeno expediente hoje aqui. Isso eu gostaria muito. E quando foi pedido aqui, o Cinti pediu, na época ele pediu porque ele falaria naquele dia, ele pediu para adiar, ele que falava naquele dia, nós respeitamos, outros vereadores pediram, mas pediram no dia que eles iam falar. Eu gostaria de que eu fosse respeitado hoje, no pequeno expediente, porque eu tenho alguns assuntos para falar e dizer algumas verdades nessa tribuna dessa casa aqui hoje. Submeto ao plenário requerimento verbal, primeiro do vereador Clemente Cavazzana, para ser adiado. E depois, bom, aí já vem o Edival, os que forem para aprovando dele, do Edival fica rejeitado. Os que forem favoráveis, permaneçam como estão, aprovado. Verificação de votação, pastor José Roberto. Tadame Cavata. Sim. Sidney Cinti. Não. Niliqueda. Sim. Negiron. Se votar sim. Negiron não. Mário Madegan. Sim. José Roberto, sim. Gilberto Mantovano, não. Edivaldo Antônio dos Santos, não. Edna Flor, ausente. Duvalina Gomes da Silva Garcia, não. Dema Demar Ferreira Pessoa, sim. Clemente Cavazzana, sim. Professor Cláudio Henrique da Silva, ausente. Cabo Claudino? Não. Não. Clarice Guilherme Martins Andorfato? Sim. Sim. Carlos Hernandes? Não. Não. Bonifácio Campané? Abstém. Alida Araújo? Não. Não.
Senhor presidente, 7 votaram sim, 8 não, 1 se absteve e 2 vereadores se encontram ausentes. Portanto, fica aí mantido o pequeno expediente. Passamos agora para a leitura do voto de pesar. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Takanori Hamasaki, ocorrido no último dia 21 de setembro de 2004, aos 68 anos de idade, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado dentro do nosso trabalho legislativo um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Takanori Hamasaki, ocorrido no dia 21 de setembro de 2004, aos 68 anos de idade, que desse nosso ato seja dado conhecimento à família enlutada na rua Cristiano Olsen, 2440, sala das sessões, 23 de setembro de 2004, assinados vereadores Nilo Iqueda e Tadami Kawata. O requerimento está em discussão. Ninguém querendo manifestar em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento da senhora Olga Carli Mitidieri, ocorrido no dia 23 de setembro de 2004, aos 88 anos de idade, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata dos nossos trabalhos legislativos um voto de pesar pelo falecimento da senhora Olga Carli Mitidieri, ocorrido no dia 23 de setembro de 2004, aos 88 anos de idade, e que desse nosso ato seja dada ciência à família enlutada na rua Floriano Peixoto, 344, sala das sessões, 24 de setembro de 2004, vereador Ney Giron. O requerimento está em discussão, ninguém querendo manifestar em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Joaquim Alves, ocorrido no dia 24 de setembro de 2004, aos 85 anos de idade, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata dos nossos trabalhos legislativos, um voto de pesar pelo falecimento do senhor Joaquim Alves, ocorrido no dia 24 de setembro, aos 85 anos de idade, e que desse nosso ato seja dada ciência à família enlutada na rua 1º de maio, 419, no Jardim Bandeirante, sala das sessões, 27 de setembro de 2004, vereador Ney Giron. Em discussão, ninguém querendo manifestar em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Joaquim Alves, ocorrido no dia 24 de setembro de 2004, aos 85 anos de idade, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata dos nossos trabalhos legislativos um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Joaquim Alves, ocorrido no último dia 24 de setembro de 2004, aos 85 anos de idade, e que desse nosso ato seja dado conhecimento à família enlutada na rua Duque de Caxias, 1418, sala das sessões, 27 de setembro de 2004, assinados vereadores Nilo Iqueda e Tadami Kawata. Em discussão. Ninguém querendo manifestar, sem votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento da senhora Henriqueta dos Santos Silva, ocorrido no dia 16 de setembro, aos 87 anos de idade, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata dos nossos trabalhos legislativos um voto de pesar pelo falecimento da senhora Henriqueta dos Santos Silva, ocorrido no dia 16 de setembro de 2004, aos 87 anos de idade, e que deste nosso ato seja dada ciência à família enlutada
na rua Junqueira Freire, 27, no Novo Paraíso. Sala das sessões, 27 de setembro de 2004. Assinado o vereador Arlindo Mariano de Araújo Filho. O requerimento está em discussão, ninguém querendo manifestar-se em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Oswaldo Barbosa Ferola, ocorrido no dia 22 de setembro de 2004, aos 70 anos de idade, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata dos nossos trabalhos legislativos, um voto de pesar pelo falecimento do senhor Oswaldo Barbosa Ferola, ocorrido no dia 22 de setembro de 2004, aos 70 anos de idade, e que deste nosso ato seja dada ciência à família enlutada, na rua Tiradentes 902, em Araçatuba. Sala das sessões, 27 de setembro de 2004, o vereador Carlos Hernandes. Em discussão, ninguém querendo manifestar em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Mário Torres, ocorrido dia 23 de setembro de 2004, aos 73 anos de idade, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata dos nossos trabalhos legislativos, um voto de pesar pelo falecimento do senhor Mário Torres, ocorrido no dia 23 de setembro de 2004, aos 73 anos de idade, e que desse nosso ato seja dada ciência à família enlutada na rua Vitor Meireles, 270, no Jardim Nova York, em Araçatuba. Sala das sessões, 27 de setembro de 2004, vereador Carlos Hernandes. Em discussão, ninguém querendo manifestar, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Senhor presidente, considerando o falecimento do senhor Ricardo Piveta, ocorrido no dia 26 de setembro de 2004, aos 66 anos de idade, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata dos nossos trabalhos legislativos, um voto de pesar pelo falecimento do senhor Ricardo Piveta, ocorrido no dia 26 de setembro de 2004, aos 66 anos de idade, e que desse nosso ato seja dada ciência à família enlutada na Avenida Ibirapuera 40, nesta cidade. Sala das sessões, 27 de setembro de 2004, vereador Bonifácio Campaner. Em discussão, ninguém querendo manifestar sem votação, favorável permaneça como estão, aprovado. Passamos agora para a leitura de requerimentos de informações oficiais. Não havendo, vamos para a leitura de voto de aplauso. Senhor presidente, considerando que a Badaluque Bijou Atacado e Varejo, fundada em 11 de agosto de 2001, está localizada na Princesa Isabel 35, no centro de Araçatuba, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata dos nossos trabalhos legislativos, um voto de aplauso à Badaluque Bijou Atacado e Varejo, na pessoa de seu proprietário, o senhor Ivan Nunes Galvão, pela relevante atividade comercial desenvolvida em nosso município, e que deste nosso ato seja dado conhecimento à homenageada. Sala das sessões, 27 de setembro de 2004, vereador Gilberto Mantovani, o Batata. Em discussão, ninguém querendo manifestar em votação, se favorável permaneça como estão, aprovado. Passamos agora para o pequeno expediente. Todo poder emana do povo.
Passamos então, dentro do pequeno expediente, a vereadora Edna Flor, ela desiste. Edivaldo Antônio dos Santos tem aí 15 minutos para fazer uso da palavra dentro do pequeno expediente. E depois o Gilberto Mantovani Batata. Nós gostaríamos aí, portanto, com a palavra de Edivaldo Antônio dos Santos, 15 minutos. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, público presente, gostaria de agradecer aqui os vereadores que votaram favoráveis para que houvesse esse pequeno expediente. Eu queria dizer algumas coisas aqui, senhor presidente, com relação ao que vem acontecendo nessa campanha, na programação do horário eleitoral gratuito. Eu estou vendo muita gente tentando, às vezes, denegrir Araçatuba. Pô, gente, isso aqui é uma cidade que eu nasci aqui, fui criado aqui. Tentando, às vezes, desmoralizar, tentando afastar investimentos de Araçatuba. Tudo que é de ruim, o pessoal fica pregando, falando, e não fala nada do que é de bom que tem nessa cidade. Araçatuba, nós somos referência nacional da saúde. Nós temos a melhor qualidade de ensino do estado de São Paulo. Os nossos professores, os nossos diretores, nossos coordenadores, nossos funcionários na área de educação são os melhores. Por isso que Araçatuba foi considerada a primeira cidade do estado de São Paulo em qualidade de ensino. Araçatuba, nós temos praticamente 100% das crianças matriculadas nas escolas. Gente, compara com outros municípios. Eu não sei porque tanta pauleira, tanta gente querendo denegrir a imagem da nossa cidade. O aterro sanitário está aí, nós temos uma cidade, nós temos aterro sanitário. Uma obra que custou uma fortuna para a população de Araçatuba, que estão pagando, vem pagando. Está feito, nós temos que nos orgulhar disso. Nós temos que nos orgulhar de Araçatuba ser considerada na saúde, com relação ao tratamento da saúde da mulher, a segunda cidade do estado de São Paulo. Por que tanta crítica em cima da saúde se nós somos a segunda do estado? Por que tanta crítica com relação à saúde, se na questão mortalidade infantil também nós somos a segunda do estado? Nós só perdemos para o presidente Prudente. Gente, Araçatuba tem um aeroporto internacional, uma rodovia duplicada, uma hidrovia. Nós estamos aí prontos para Araçatuba se transformar em instância turística. Eu não sei porque tanta malhação, tanta crítica com relação ao nosso município. O nosso povo é honesto, é trabalhador. Erros tem, gente. Ninguém é perfeito. Mas eu estou aqui na qualidade de vereador e exijo respeito com a nossa cidade, com a nossa população. Quando alguém falar em Araçatuba, tem que falar com amor, com carinho, não é com desprezo, não. Eu confesso, senhor presidente, que às vezes a gente fica assustado com algumas propostas que a gente vê na televisão. Nós estamos vendo aí candidatos propondo anistia,
propondo aumento salarial sem mostrar para a população como é que vai fazer para poder aumentar a arrecadação. Não adianta, às vezes, o candidato chegar nos servidores municipais e dizer para eles o seguinte: pode deixar que nós vamos dar 20%, 30%, 40% de aumento, e não falar de onde ele vai tirar o dinheiro, vai tirar o recurso. Nós temos uma lei hoje que chama Lei de Responsabilidade Fiscal. O prefeito pode até ser punido com a pena de prisão se por acaso ele gastar 54% do que ele arrecada com folha de pagamento. Ó, o candidato tem que fazer a proposta. Nós vamos aumentar a arrecadação no município, nós vamos criar esse tributo, nós vamos aumentar a arrecadação no município dessa maneira para poder fazer alguns aumentos com relação a salário. Eu entendo que a maior parte dos nossos servidores municipais, o próximo prefeito ou prefeita que vier assumir, nós temos que fazer uma revisão, rever o nosso estatuto. Nós temos alguns servidores que precisam urgentemente aumentar o padrão desses funcionários. Nós temos uma pequena quantidade de servidores ganhando, uma minoria ganhando praticamente quase o que a maioria ganha, o custo desse servidor para a Prefeitura Municipal. Aquela minoria, às vezes, quase que custa por 70% ou 80% dos servidores que estão sendo mal remunerados. Nós temos que fazer um projeto para a Satu, para o nosso servidor municipal, com relação à alteração de padrão no salário deles, aumentar o piso deles. Eu não sei, às vezes, aí uma proposta de um aumento geral de 20% ou 30%, eu não sei se seria o ideal, porque nós temos alguns servidores que têm alguns salários incorporados, que ganham bem, e nós temos alguns servidores, a maioria dos nossos servidores, quase 3 mil servidores, não ganha, o salário deles não atinge R$ 1.000. Tem que fazer um projeto, tem que estudar os políticos, os vereadores, o próximo prefeito, ou o prefeito, se permanecer, o doutor Jorge, tem que rever o padrão desses servidores para a gente poder dar uma melhoria para esses servidores, que são mais de quase 3 mil, que ganha abaixo de R$ 1.000. Eu queria também aqui, senhor presidente, dizer que eu estou indignado com relação a um comício que foi feito domingo retrasado lá no bairro Traitu, que um candidato a vice-prefeito questionou a terra que a prefeitura colocou ali atrás da igreja, da igreja Santo Antônio Maria Clarete, e questionou também o aterro que foi feito no centro comunitário daquele bairro. E eu vou falar um negócio. Todas as vezes que tiver que pedir para o senhor prefeito municipal para que o SOSP atenda uma igreja, uma comunidade, pode ser católica ou evangélica, qualquer tipo de templo, de culto religioso, vocês podem ter certeza de uma coisa: eu vou fazer o ofício e vou pedir para o prefeito atender. Se for para atender um centro comunitário, eu vou continuar pedindo para atender. Eu acho que é obrigação do Poder Executivo em atender a população de Araçatuba, no caso dessas entidades e dessas igrejas que aí existe e que precisa da ajuda do Poder Público. Eu queria questionar também, senhor presidente, alguns deputados jacaré. O que é um deputado jacaré? Um deputado jacaré é aquele que nunca fez nada por Araçatuba, nunca apareceu em Araçatuba,
Nunca fez uma emenda para colocar um sorrisal ou comprar um sal de fruta para o município de Araçatuba, às vezes aparecendo em alguns determinados horários políticos e falando de Araçatuba. O cara nem conhece Araçatuba. Eu gostaria desses caras, por eleitos, às vezes tiveram voto aqui em Araçatuba, que fizesse proposta lá no Congresso Nacional, colocasse emendas lá para poder ajudar o município de Araçatuba na compra de remédio, nas galerias ali do Moarama, de alguns bairros, lá no Esplanada, na Morada Nobre. Coloca verba, coloca dotação orçamentária lá. E depois ele vem se aparecer perante o eleitorado de Araçatuba. Então, às vezes, eu fico olhando, assistindo, indignado com algumas pessoas querendo induzir o eleitor, tentando fazer uma lavagem cerebral em cima do eleitor de Araçatuba, o deputado tal, o deputado Cicrano, vou dar nome aqui porque todo mundo já sabe quem que é, que nunca fez nada pela cidade. Não tem uma emenda lá para comprar uma cibelena para Araçatuba. O cara nunca trouxe um recurso para a cidade de Araçatuba. Não sabe onde que é Araçatuba. Sabe porque pega o mapa lá em Brasília e vem de avião. E o piloto traz ele aqui. E queria aproveitar também, senhor presidente, para questionar alguns candidatos a vereadores com relação a alguns projetos de emendas do orçamento, emendas na lei de diretrizes orçamentárias, que às vezes alguns colegas fazem nessa casa, apresenta, a Câmara aprova e de repente depois você vê no caderninho do camarada lá, daquele candidato, do outro candidato, dizendo, mentindo para a população, que é ele que fez, que ele é presidente de determinado lugar, que ele é presidente não sei do quê. Às vezes até mentindo para a população que ele que fez a lei. Às vezes o cara nem vereador não é. Gente, eu estou vendo candidato aí, dizendo para a população, soltando panfleto para a população, que ele que fez o projeto, ele nem vereador não é. Eu acho o seguinte, daqui uns dias em Araçatuba, nós não precisamos eleger mais deputado federal, estadual, senador, vereador, para quê? Porque às vezes o presidente do bairro ele faz a lei, para que não vai eleger presidente? Para que vai eleger vereador? Às vezes um determinado presidente de bairro lá, ele que fez o projeto de lei. E escreve no papel e passa para a população. Tem vários panfletos na cidade aí, de determinados candidatos aí, e ele conseguiu o projeto de determinada obra, foi ele que fez. Eu não entendo, o cara não tem um mandato na mão. Isso é querer fazer a população, o eleitorado de Araçatuba, de bobo, de trouxa. Está achando que a população de Araçatuba, o que que é? É menosprezar a inteligência do eleitor de Araçatuba. Gostaria também de falar de um vereador aqui que está usando uma autoria de um projeto meu, uma emenda orçamentária para fazer o segundo pronto-socorro aqui em Araçatuba, na Rua América do Sul. Mas como ele não está presente aqui, eu não vou citar o nome dele, ele não saiu, ele deve ter saído porque ele deve ter ficado com medo. Mas ele não deveria fazer isso e escrever nas cartinhas que ele está escrevendo aí que o projeto é de autoria dele, que isso é muito deselegante para o companheiro fazer esse tipo de afirmação e às vezes desrespeitando os companheiros que foram autor daquele projeto. Senhor presidente, é isso que eu quero dizer. Muito obrigado pela atenção. Mantovani, dispensa. Encerrado o pequeno expediente, passamos agora à ordem do dia. Todo poder emana do povo.
dia da 31ª sessão ordinária, 27 de setembro de 2004. Nós gostaríamos de destacar a presença aqui do Vicente Norberto Mariano, apresentador do programa Banda de Todas as Bandas, na Rádio Difusora de Araçatuba. Está aqui hoje acompanhando nossa sessão e veio para agradecer a todos os vereadores dessa Câmara pelo voto de aplauso que recebeu no último dia 20 de setembro, por ocasião da 30ª sessão ordinária. O voto de aplauso foi solicitado pelo vereador Ney Giron, que em sua justificativa ressaltou o importante trabalho realizado pelo apresentador Vicente Norberto Mariano, que em seu programa aos domingos, das 13 às 14 horas, divulga as bandas municipais, bandas marciais e fanfarras de nossa cidade. O programa também estimula crianças e jovens a participarem dessas bandas com o intuito de tirá-los da rua e do caminho das drogas. O programa Banda de Todas as Bandas divulga com isso o nome de nossa cidade e promove a cultura e o bem-estar de nossa população. O Vicente Norberto Mariano agradece também ao vereador Carlos Hernandes pelo espaço que abre em sua emissora de rádio para a realização deste evento. Portanto, dentro da ordem do dia da 31ª sessão ordinária, que estamos realizando hoje, 27 de setembro de 2004, vamos para a discussão única e votação do projeto de lei número 133/2004 do Executivo Municipal. A lei dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício de 2005, inciso 3º do artigo 8º, autorizou o Executivo Municipal a abrir créditos adicionais suplementares até o limite de 10% do orçamento das despesas. O presente projeto altera o limite para 20%. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade. Solicitamos o parecer do vereador pastor Bonifácio Campanera. Decisão do relator. Projeto de lei em questão é legal, é o meu parecer. Araçatuba, 17 de agosto de 2004. Vereador Cabo Claudino. É legal o projeto, conforme opina Departamento Jurídico. Vereador Sidney Cinti, presidente da Comissão de Justiça. Comissão de Finanças e Orçamento é favorável ao projeto. Vereador Gilberto Mantovani. Parecer da vereadora Clarice Andorfato, recebido o presente expediente para exame em data de 10 de setembro de 2004. Senhor presidente, tendo em vista que o prazo para o exame da matéria por esta Comissão de Finanças não é fatal e nem peremptório, considerando que a matéria em exame é de alta relevância, complexidade, requeiro a concessão de mais 15 dias de prazo para a elaboração de parecer. Araçatuba, 27 de setembro de 2004. Vereadora Clarice Guelfi Martim Andorfato. Vereador Dunga, indicando o vereador Mário Mardegan. Ausente, eu peço a indicação do vereador Nili Queda. Pela legalidade. Pela Comissão de Finanças e Orçamento, os vereadores Gilberto Mantovani, presidente, o Dema, Ademar Ferreira Pessoa, exaram o parecer pela favorável. Solicitamos a leitura. Pela ordem, senhor presidente. Tem a ordem, excelência. Só para pedir a retirada da emenda número 1 desse projeto. Portanto, aí, a vereadora autora do projeto de uma emenda apresentada, Dorvalina Garcia e Edna Flores, retira a emenda. Em discussão? Ninguém querendo discutir? Em votação? Em votação, projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Segundo item. Segundo item, primeira discussão e votação do projeto de emenda à lei orgânica do vereador Sidney Cinti. Altera dispositivos da lei orgânica do município.
O presente projeto inclui como crime de responsabilidade do prefeito não efetuar a revisão geral anual da remuneração dos servidores públicos do município, conforme disposto o artigo 37 da Constituição Federal. Em não cumprindo o disposto, acima até 31 de março de cada ano, o prefeito ficará suspenso de suas funções. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade. Solicitamos o parecer do vereador Bonifácio Campanella. Acompanho o parecer do relator pela legalidade do projeto, vereador Pastor José Roberto. Pela Comissão de Finanças e Orçamento, é favorável ao projeto, vereador Gilberto Mantovani. Indicação do vereador Dunga ao vereador Mário Mardegan. Adoc Niriqueda. Vereador Ademar Ferreira Pessoa é favorável. Não há emendas. O projeto está em discussão. Com a palavra, o vereador Sidney Cinti. Dispõe aí de 10 minutos. Ô, Dival, vem cá. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, público presente e você que acompanha essa transmissão. É um projeto de emenda à lei orgânica do município. Que eu fiz a pedido do presidente do SISEMA, Manuel Menezes, o Mané do Sisema. E que está sendo votado hoje, onde ninguém sabe o resultado das urnas. A Constituição brasileira, ela fala da obrigação que o governo federal tem, o governo estadual tem e os governos municipais têm de dar a reposição salarial para os funcionários federais, estaduais e municipais imediatamente no ano seguinte, ao se medir o índice da inflação. Bom, fala, mas não penaliza nada. Fala, mas não diz. Porque ninguém cumpre. E o servidor federal, estadual, que nós não temos competência para legislar, e o municipal, eles ficam ali, esperando a sua reposição, que não sabe quando vem. Eu preciso aqui obedecer à lei eleitoral e não fazer comentários sobre isso, aquilo, aquilo, aquilo. O que eu quero dizer é que o funcionário municipal, que é onde nós podemos legislar, tem que ter a sua reposição salarial escrita na lei orgânica do município, sob pena de quem estiver na prefeitura, seja A, B, C, D, E ou F, sei lá quem, cumprir quando pode, quando dá. Agora, se essa Câmara... Aliás, eu quero fazer um comentário. Eu não era vereador aqui, não acompanhei isso aqui. Mas tem um
sei lá, um parágrafo na Lei Orgânica, um inciso, qualquer coisa assim, que diz que se o prefeito não mandar o picum, o carbureto, o cascaio da Câmara até o dia 20, ele está frito. Ele sofrerá as sanções que a Lei Orgânica lhe dá. Ficará suspenso do mandato. Ora, meu Deus do céu, se para os vereadores tem uma obrigação de até o dia 20 de cada mês o dinheiro vir para cá, por que que o funcionário ele não sabe se terá ou não terá a reposição salarial no ano seguinte? Nem se fala todo mês aqui, é todo dia 20, hein? Você é funcionário, sabe o que estou falando. Você é funcionário, conhece mais as leis, os estatutos, os regimentos, a Lei Orgânica, do que muita gente. Porque pesa no seu bolso. O pacote de arroz que você comprou lá para trás, quando vem a reposição, você não compra nem meio pacote mais. Você comprava um carrinho de comida, de alimentos, você não compra nem metade depois, quando vem. Bom, não adianta falar aqui que prefeitos do passado largaram 4, 5, 6 reposições salariais anuais sem pagar. Largaram a bucha para o outro. Um larga a bucha para o outro, um larga a bucha para o outro. Então, repito, a pedido do presidente do SISEMA, o Manuel, eu preparei esse projeto de emenda à nossa Lei Orgânica, à nossa Constituição, que nada mais é do que regulamentar a nível do município o que está escrito na Constituição Brasileira, no artigo 37.10. Nada mais. Só que agora é diferente. Agora vai ter sanção. Então, acabou o ano, até 31 de março do ano subsequente, tem que dar a reposição salarial do funcionário. Eu acho que é a melhor maneira que esta casa tem hoje, de agradecer esses funcionários municipais que labutam em prol do povo de Araçatuba. Então, eu tenho certeza que todos os candidatos a prefeito ficarão contentes com essa nova maneira de legislar que essa casa tem hoje. Essa lei fiscal que está aí, a nível nacional, ela veio em muito boa hora. Ela veio em muito boa hora. Só que ela esqueceu de uma coisa. Ela esqueceu do funcionário. Se não pagar um empreiteiro de obras, uma coisa lá que empenhou, o prefeito está frito. Só que ela não fala nada, absolutamente nada, se o prefeito, se o governador, se o presidente da República atrasar com o funcionário, atrasar, não pagar a reposição. Fala do empreiteiro só. Fala dos compromissos do cara que vende asfalto, do cara que vende pneu, do cara que vende carro, que vende... Mas eles esqueceram de legislar sobre os funcionários públicos. Quem sabe Araçatuba vai dar hoje um exemplo ao Brasil, dando ao funcionário público aquilo que é de direito. Por que que só nós, vereadores? Não foi nessa legislatura que foi feito isso, foi no passado. Mas se não vier aqui o cascar até o dia 20 de cada mês, o prefeito está frito. Prefeita, prefeita, sei lá quem está lá. Então, agora, a reposição salarial terá que ser dada a partir da aprovação dessa lei. Hoje é a primeira discussão. Tenho certeza que será aprovada hoje e será aprovada em segunda discussão. O prefeito que não der a reposição salarial do funcionário até o 30º mês do ano seguinte ficará suspenso do seu mandato, seja ele quem for. Por isso que eu falei, que eu pedi para que fosse votada essa urgência, e a Câmara
houve por bem aprovar essa urgência, porque eu não queria fazer, não queria que fosse votada essa aqui depois da eleição. Queria votar agora, antes, para não ter nada de milindres, nem mimimi, não me toque, não me rele. Essa Câmara, hoje é um dia histórico para ela, presidente. Histórico. Repito, onde o funcionário passará a ter uma garantia constitucional pelo artigo 37 e também aqui na nossa lei orgânica, que é a nossa Constituição, que eu tive a honra e o prazer de outorgar quando era presidente dessa casa, lá em 88 e 89, lá atrás. Apresento agora este projeto de emenda. Eu conto com meus colegas vereadores e reservo meu tempo, senhor presidente, que eu tenho certeza que os funcionários sindicalizados ao SISEMA ou não, estão esperando que essa casa hoje legisle, colocando alguma coisa no ar para que eles tenham garantias de receber a sua reposição até o 30º mês, até o 3º mês do ano seguinte. Até março tem que dar a reposição salarial do funcionário. Obrigado, presidente. Eu agradeço e peço o voto dos meus pares dessa casa para esse dia histórico para os nossos funcionários. Continua em discussão. Ninguém mais inscrito. Vossa Excelência reserva 26 segundos. Dispensa. Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito... É votação simbólica. Não. Solicitamos ao vereador Zé Roberto a chamada nominal para a votação. A votação é nominal. Tadame Kawata. Sim. Sidney Cinti. Sim. Sim. Nilo Iqueda. Sim. Sim. Ney Giron. Sim. Mário Madegan, ausente. Pastor José Roberto, sim. Gilberto Mantovani, sim. Edival Antônio dos Santos, sim. Edna Flor, sim. Duvalina Gomes da Silva Garcia, sim. Ademar Ferreira Pessoa, sim. Clemente Cavazana, sim. Professor Cláudio Henrique da Silva, sim. Cabo Claudino, sim. Clarice Guelph Martins Andorfato, sim. Carlos Hernandes, sim. Bonifácio Campané, sim. Sim. Arlindo Araújo, sim. Antônio Edvaldo Costa Dunga, sim. Senhor presidente, 18 vereadores votaram sim e um se encontra ausente. Fica aprovado, portanto, em primeira discussão, o projeto de emenda à lei orgânica do vereador Sidney Cinti, que altera dispositivos da lei orgânica do município de Araçatuba. Terceiro item, a segunda discussão e votação do projeto de lei 097/2004 do vereador Cabo Claudino. Dispõe sobre a aplicação de recursos arrecadados pelo município oriundos do EASSQN em bolsas de estudo e estudantes carentes, conforme especifica. Esse projeto já foi aprovado em primeira discussão e votação com emenda na 25ª sessão ordinária e era realizada em 16 de agosto de 2004. O projeto constou da ordem do dia da 26ª sessão ordinária, realizada em 23 de agosto de 2004, em ocasião em que foi solicitado seu adiamento por 5 sessões. O projeto está em discussão. Ninguém querendo discutir, o projeto está em votação. Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Como houve emenda aprovada em primeira discussão e votação, consultamos o plenário da dispensa da redação final desse projeto. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado, portanto, o terceiro item em segunda discussão. Projeto de lei número 097/2004 do vereador Cabo Claudino. Quarto item. Discussão única e votação do projeto de decreto legislativo 028/2004 dos vereadores Carlos Hernandes, Inês Giron e Nili Queda,
concede medalha 9 de julho ao senhor Akiyoshi Ugino pelos relevantes serviços prestados ao município nas áreas social e médica. A Comissão de Justiça e Redação opina pela legalidade. A de Finanças e Orçamento é de parecer favorável. Solicitamos ao pastor Bonifácio Campaner a leitura dos pareceres das respectivas comissões. Comissão de Justiça e Redação. O projeto é legal. Vereador Sidney Cinti, presidente da comissão, opina pela legalidade do projeto. Vereador Clemente Cavazana. O projeto é legal. É o parecer do vereador Cabo Claudino. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Favorável ao projeto, o vereador Gilberto Mantovani. Favorável ao projeto, a vereadora Clarice Martim Andorfato. Favorável ao projeto, o vereador Dema Ademar Ferreira Pessoa. Em discussão, ninguém querendo manifestar em votação, solicito ao pastor José Roberto a votação nominal. Tadami Cavaco. Sim. Sidney Cinti. Sim. Nilo Iqueda. Sim. Ney Giron. Sim. Mara Madegan. Ausente. Pastor José Roberto. Sim. Gilberto Mantovani. Sim. Edival Antônio dos Santos. Sim. Edna Flor. Sim. Duvalina Gomes da Silva Garcia. Sim. Dema Demar Ferreira Pessoa. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Professor Cláudio Henrique da Silva. Sim. Cabo Claudino. Sim. Clarice Guelf Martim Andorfato. Sim. Carlos Hernandes. Sim. Bonifácio Campanelli. Sim. Arlindo Araújo. Sim. Antônio Edivaldo Costa Dungo. Sim. Sim. Senhor presidente, 18 votaram sim, 1 se encontra ausente. Fica, portanto, aprovado em discussão única o projeto de decreto legislativo de autoria dos vereadores Carlos Hernandes, Ney Girão e Nili Queda, que concede medalha 9 de junho ao senhor Akiyoshi Ugino. Quinto item. Submeto à apreciação do plenário o adiamento por até 3 sessões. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Esgotada a ordem do dia dessa sessão ordinária e não havendo nenhum vereador inscrito para explicação pessoal, encerramos a presente sessão, convocando os senhores vereadores para a 32ª sessão ordinária, que será realizada em 4 de outubro de 2004, segunda-feira, às 19 horas. Até lá já temos conhecimento dos novos vereadores eleitos. Tenham todos uma boa sorte e uma boa noite.